Calle, hombro a hombro vamos a construir un nuevo mundo y el planeta transformar. Con humanidad y solidaridad vamos a vencer. Con mucho coraje, sudor y desvelo podremos decir aquí. Lélio Falcão, diretor da Força Sindical. Celso Wojciechowski, presidente da Central Única dos Trabalhadores do Rio Grande do Sul. Sou Alberto Sansano, coordenador da Secretaria Executiva do Conselho Internacional do Fórum Mundial de Educação. César Fusato, secretário de Governança Local de Porto Alegre. Eu sou Terezinha Borges, eu sou presidente da AbraSUS, Associação Brasileira em Defesa dos Usuários do Sistema de Saúde. Mauri Cruz, do CAMP, Fórum Sua Bond. Eu sou Jânia Globo, estou aqui para a assinatura do protocolo com a Prefeitura Municipal, junto com o Comitê Porto Alegre. A partir de agora, estamos trabalhando rumo a 2013. Possível, se a gente vai. Olha, a Força Sindical tem trabalhado já há diversos anos na perspectiva do retorno permanente do Fórum Social Mundial a Porto Alegre. Esse é mais um passo que a gente dá nesse sentido, considerando já o de 2012, o trabalho que a gente fez para levarmos algumas informações da Dakar, e em 2012 esperamos poder ter um grande fórum. E tomara que 2013, 14 e todos os demais verões nós tenhamos em Porto Alegre uma grande movimentação de pessoas discutindo o novo mundo possível, o novo mundo necessário, o novo mundo que é urgente de ser obtido. Hoje nós estamos assinando um convênio guarda-chuva entre a Prefeitura de Porto Alegre, o Movimento Social e Popular, outros parceiros, governo estadual, governo federal, com o objetivo de começar a preparar Porto Alegre para receber o Fórum Social Mundial temático voltado para a justiça social e ambiental em janeiro do próximo ano, 2012. Já convidamos a todos os latino-americanos, os irmãos nossos, para estarem presentes conosco aqui em Porto Alegre. Nós estamos mais um passo na construção do Fórum Social temático 2012, justiça social e ambiental, como um dos caminhos para construir e ponderar a Rio Mais 20, no mundo necessário de sustentabilidade para o seu movimento, olhando para as questões ambientais como preponderantes para a vida e para o futuro do planeta. Então hoje é mais um passo, assinando um termo, um protocolo de intenções com a Prefeitura de Porto Alegre para realizar essa etapa do Fórum Social Temático 2012. Estamos não só nos envolvendo com infraestrutura, como também com recursos para viabilizar uma acolhida melhor possível para todos os brasileiros, latino-americanos, para todos os cidadãos do planeta que querem vir a Porto Alegre, discutir um novo tipo de desenvolvimento baseado em justiça social e ambiental e preparando a nossa intervenção na Rio Mais 20, que vai acontecer no mês de junho. Projeto que começamos a caminhar também faz 10 anos. Em princípio, criamos o Foro como uma entidade paralela ao Foro Social, mas desde faz 8 anos fazemos sempre o Foro Mundial de Educação conjuntamente com o Foro Social Mundial. Trabalhamos mais especialmente na área de educação, mas sempre dentro do debate do Foro Social Mundial. A diferença entre as outras cidades do mundo e Porto Alegre é que aqui o Fórum Social Mundial foi acolhido, abraçado por toda a cidade. Não ficou num canto, numa universidade, numa área da cidade. Aqui a cidade inteira vive, respira e se incorpora no Fórum Social Mundial. Por isso que Porto Alegre é muito especial e por isso que nós queremos que o Fórum sempre volte para cá. A AbraSUS está pleiteando um espaço no Fórum Social Mundial.
participar deste fórum, para quê? Para levar a o conhecimento da Abrasca ao grande público e se encanjar no tema do fórum, que é sustentabilidade. Olha, eu até estava falando com o pessoal aí, Porto Alegre tem uma mágica, tem uma mística, né? Não é de graça que foi aqui que nasceu o orçamento participativo, não é de graça que o fórum teve aqui seu berço e que agora, felizmente, retoma o seu espaço, a participação aqui. Existe uma luta social, existe uma sociedade civil organizada que tem uma visão pública. Não é uma sociedade civil organizada que só tem uma visão corporativa. Então essa liga de uma sociedade civil que se organiza, mas que pensa no todo, que pensa na visão pública, é que permite que o OP aconteça e que permite que o Fórum Social aconteça também. Então é muito importante Porto Alegre reocupar o seu espaço nesse processo. Veja que todas as ONGs, sindicatos, todos os segmentos que estão aqui hoje, eles fazem parte do movimento de democracia participativa permanente que Porto Alegre tem, que se representa internacionalmente pelo orçamento participativo. É essa a diferença, não é apenas o evento, é um processo permanente de mobilização social e popular em favor das melhores causas de um desenvolvimento mais justo, sustentável e mais popular. A rede tem participado do fórum desde 2010, quando coordenou a parte de comunicações, de comunicação do fórum, e agora novamente junto ao Comitê Porto Alegre. Porque aqui, se outro mundo é... Senhoras, senhores, que compõem o Comitê Porto Alegre, Fórum Social Mundial Temático Justiça Social e Ambiental. Para nós é um momento muito importante, senhor prefeito, porque aqui está presente a representação de praticamente todos os segmentos da cidade de Porto Alegre comprometidos com a afirmação de Porto Alegre como um dos eixos fundamentais construção do Fórum Social Mundial desde a sua primeira origem. E agora, com a decisão do Comitê Mundial de, em todos os anos pares, Porto Alegre sediar um Fórum Social Mundial temático, nós estamos celebrando, na verdade, então, o primeiro Fórum Social Mundial temático em Porto Alegre, próximo mês de janeiro de 2012. Para nós chegarmos até aqui, foi fundamental que o Comitê Porto Alegre, do Fórum Social, que organizou a edição de 2010, não tivesse se desmobilizado desde então. Continuou trabalhando, fortalecemos a nossa parceria no ano passado. Em conjunto, nós definimos uma comitiva que foi a Dakar, no Senegal, composta de representações não só da prefeitura, mas como também da sociedade. Quero aqui destacar a participação fundamental que começa a ter na nossa articulação o Comitê Municipal dos Direitos da Criança e Adolescente, aqui representado não só pela sua presidente, Adelcinda, mas por vários membros deste comitê que estiveram conosco em Dakar e juntos, também com uma representação do governo do estado, nós trabalhamos para que Porto Alegre voltasse a ser sede do Fórum Social Mundial que originou. Fomos muito bem sucedidos, nós levamos a Dakar a revista que faz o balanço dos 10 anos de fórum. Estamos o prefeito e juntamente o vice-presidente da Força de Cal do Rio do Sul, Walter Paro. Cuti do Rio Grande do Sul, Celso Wojciechowski. Nova Central de Cal dos Trabalhadores, Walter Souza. Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras do Brasil, Eremi Belo. União Geral dos Trabalhadores, Cícero Pereira da Silva. Rede Multi América, Jânia Volpo. Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, Deusita Guiri. Associação Força Verde, Mérico Alcântara. A ONG Rio Grande do Sul, Mauricio.
esta carreira. Érica Quimius, construindo União Estadual dos Estudantes Arthur Luiz da Veiga, transformar Sindicato Artesão Sérgio de Freira, e Fórum de Valores da Criança e Adolescente Joel Roubato. Com dor e desvelo, podemos decidir que aqui sigo como dor é possível se a gente vai. Solo la injusticia mantiene ese poder antisocial, neoliberal, más la gente lo hará diferente porque aquí si otro mundo es posible si la gente va. Uma conquista importante, o Conselho Internacional do Fórum Social Mundial acabou de confirmar que nos anos pares o Fórum volta a Porto Alegre, sendo o fórum temático de uma grande discussão com todo mundo. Ficamos muito felizes porque o Fórum Social Mundial volta para o seu berço. Nos anos ímpares ele continuará transitando pelo mundo todo, mas nos anos pares estará aqui. Junto com o movimento social, queremos dar as boas-vindas a todos que continuarão nos visitando, com a certeza de que o Fórum continua sendo, indiscutivelmente, um grande espaço para a discussão do mundo que nós queremos. Um outro mundo é possível e nós queremos rediscuti-lo a cada 2 anos em Porto Alegre. O Porto Alegre é capital do Fórum, realmente. Porto Alegre é capital do Fórum, está se enraizando em Porto Alegre, terá sua sede, seu marco e, principalmente, a discussão política. E o memorial está aqui também, galera. O memorial está aqui. O governo do Estado abriu esse importante espaço que passa a simbolizar o Fórum Social Mundial na capital do Fórum, que é Porto Alegre.